Boa tarde, galera. Estamos aqui para mais um vídeo hoje aqui. Como prometido, hoje a gente tem a missão de limpar a beira do rio. Michael? Sou o Michael aí, mais uma vez com vocês. Canal Vamos. E hoje a gente está com participação especial dos nossos brothers aí, né? Nós estamos aqui do canal Tudo Um Pouco, de Tudo Um Pouco. E vamos fazer uma participação no vídeo aqui do canal Vamos. E só apresentando aqui os integrantes do canal. Romário. E é isso aí. E você? Você não falou seu nome? Eu não falei não, né? Fernando. É isso aí. E ali é o Diel. Talvez. É nosso integrante do nosso grupo também. É. Nunca participou, mas sempre estava junto. Primeira vez, né? É isso aí, gente. Hoje a gente está aqui próximo à área de lazer, né? Por isso que está tendo um barulho, de rap aqui atrás ainda. E a gente está com a missão de limpar o que a gente achar aí na beira do rio. Ninguém trouxe saco de lixo, né? Só um, né? Só para vocês verem, galera. A gente já achou algum... Já até, ó, só para vocês verem. Entulho, eu mesmo já peguei uma garrafa que eu achei aqui. Já tem muito. E aí a gente também, alguns lugares que dê para a gente mergulhar, a gente vai mergulhar, né, Emerson? E é isso aí. Um pouco a paisagem, né? E aproveitar. Então vocês aproveitem junto com a gente. Gente, antes que eu me esqueça, primeiro link, segundo link aqui do canal é o canal do Padrim e do Abacaxi. Se você tá afim de apoiar o nosso canal aí, né, doando qualquer valor acima de R$1, né, você pode clicar num link desse aí e ser nosso padrinho, né? Padrinho nosso e também do De Tudo Um Pouco, né? Que nós somos aqui da mesma região. E a gente está aqui para ajudar um ao outro. O que vier para a gente vai vir para eles e para o canal também da Caixinhos da Nenê. E falando no canal do Caixinhos da Nenê, canal Vamos, canal Caixinhos da Nenê e o canal De Tudo Pouco vai estar sorteando aí um canal. Vai estar sorteando um canal com 2K de inscritos. Então, lá para terça, quarta-feira, a gente vai estar fazendo um vídeo explicando melhor para vocês. As regras do sorteio. E é isso aí, galera. Meta do like desse aqui, Emerson, vale, né, velho? Tem que valer. Vale quanto? De 100 likes. Nós, tá pouco? Pelo amor de Deus, 100 likes. Se não bater 100 likes aqui, eu afogo de El, velho. Então partiu lá, vamos que vamos. Hoje a caminhada é longa, mas vai ser de tudo um pouco. Vamos, galera, que vamos. Lembrando aqui, hoje o Igor, o Vitor e o Felipe não podem vir. Mas a gente vai ter que sentar e conversar aí, sério. Vocês vão ver esse vídeo aí, vocês prestem atenção. A gente vai conversar sobre esse assunto aí, porque vocês não estão tendo responsabilidade. É isso aí. A gente tem que conversar, né, galera? É isso aí. Então? Vamos. Lembrou, nós ia trazer um saco mesmo. Tá esquecendo? Não, mas a gente é a bolsa. A bolsa é tão vazia mesmo. A minha mesmo só tá com a faca e com minha sandália e uma bermuda. A minha também. Achou o que, Emerson? Pera de cobra. Não, é lixo, não, tá ligado. É lixo. Vai, você tá dando pra ela aí. Aí, galera, pele de cobra, ó. Meu Deus do céu. Ali não tem que limpar bem, ó. Olha o balde ali. Olha o balde ali, né? Olha aqui o saco, ó. Olha o saco. Então, aqui, ó. Olha, galera, o pessoal faz uma areazinha de lazer aqui para eles se divertirem, mas deixa o lixo para toda parte. Triste, né, velho? Primeira área já tá limpa, né, galera? Podia? Trabalho limpo aqui, hein?
já conversamos com o dono, né, ali nós íamos colocar fogo, mas aqui é como se fosse uma lata de lixo, então tá tudo organizadinho aqui, bonitinho. Hã? Ô, oh, Jesus. Esse aqui tá cheio, né? Pode ser visto. Bota pra lá, Diogo. Bota lá. Ah, galera, vai se inscrevendo também no canal, deixando seu like. Vamos aí apoiando aí a gente aí. Quero agradecer a todos os inscritos do canal. Tá sempre dando aquela força pra gente aí. Vai se inscrevendo também nos nossos canais parceiros. Links estão todos aí na descrição do vídeo. Temos que preservar essa beleza, gente. Nosso rio é a nossa maior fonte, né, de vida. Oh, oh, moleque, eu nunca tinha vindo aqui, não. Que filé, olha. Leva isso. Leva isso. Aqui, onde está o lugar bacana para tomar banho? Que eu tinha vindo aqui, não. Você não viu? Deu um pezinho. Hoje está bom o clima de descontração. Clima de descontração. Tá bom, quer? Mais lixo ali. Que foi, Dê? Que foi, Dê? Caraca, Emerson! Que foi? Ó, o peixão lá, velho. É? Me dá só lá, eu vou lá. Tomar aqui? Vai, vai. Não dá pra pegar, não. Tá treinando lá, água. Já achei um lixo ali. Dá pra pegar, não? Se fosse com a câmera, dava. O meu não precisa acabar. Tamanhozão, meu Deus. Ei, aqui, me vê. Olha o linho aqui, olha o diazão. O quê? Peixe. O que ali é um piau? Tambar aqui. Tambar aqui. Tá vendo? Aí tomba aqui. Aí tomba aqui. Legal, né? Aí aqui dava pra dar uns tibum também. Como vai dar depois aqui? Nadando. Ela bota todo mundo junto, né? É, só os câmeras atrás. Capa, né? Galera animada, hoje o clima tá bom.
parceria. Primeiro vídeo de uma parceria aí para vocês. Gostou do tipo de parceria, gente? Se inscreve aí, deixa seu like. E Katia Mello, comenta aqui embaixo. É uma dourada. E Emerson, esqueceu de mandar o seu alô de hoje, né? Você também. É, eu tô mandando aqui, ó. É? É, põe aqui dentro. Manda um abraço pra minha esposa, um beijão pra minha esposa e pra minha filha aí. Foi? Qual o nome dela, moço? Edna. Ah, eu pra minha esposona aí, pra minha filha, Elma Dourada e Dudinha. Põe aqui, Emerson. Põe aqui, moço. Onde é o pé essa cobra pra gente encher? É? Essa sacola pra gente encher, então essa sacola. Olha, gente, a depravação que tá essa cidade, a beira do rio. Só pra não guardar, porque quando encher, a gente tem. Arrasado aqui junto com a gente. Tchau, Europa, deu. Do meu cabelo. Era pro ar. Aqui não é. Como é que tá, meu amigo? Aumentar o vídeo porque eu não tô vendo nada não. Fiquei sabendo que em setembro vai ter o Eco Boia, viu, Emerson? Estamos vai como patrocinado, vamos e talvez ganhar patrocínio desses caras, viu? Mandar um abraço aí pra galera do SOS Rio Formoso. Salve aí pra vocês aí. A atitude de vocês são maravilhosa. Preservar essa beleza. Quando eu achar, velho. Agora vê que a gente tá. Pois achei, é. Sumiu ali. Não, aqui é zoeira, doido. Eu tô doido pra que tu leve um escorregão pra me filmar. Aí, não pra me filmar. Aí, não pra me filmar. Aí. Pênalti! O juiz da penalidade máxima para o Corinthians! É um meme. Ó, oh, isso aqui é amor, né? É não, né? Esse pé de amor. Oh, oh, que lindo, velho. Tá vendo? Tirar outra porra. Tomar banho no sol. Lugar esplêndido, galera. Gente do céu. É os moleques escondidos, hein, bebê? Tristeza, viu, gente? Cuida ali. Tem raiva de areia, velho. Dois, um. Tá aberto primeiro, Ronaldo? Tá aberto? Tá, então não rato aí. Esse é o tal do Lula. Esse é o tal do Lula. Ei, Marcelo, aquela hora foi a vez dele, agora foi a vez sua. Esse é o tal do Lula. O cameraman de vocês tão mal hoje. Tem passagem pra aí, Emerson?
É, a gol é, pobre. Também se fazer parte, essa coisa tá legal. Essa gol pobre. Não é lá mesmo não. Ah, tá longe. Ei, ei, de casa ali. Falta muito mal. Aqui mesmo. Já cheio. Cadê? Volta. Vai. Ai. Ô, velho, é nada. Eu sou mega fixo. Oh, ui, mas caiu. Oi. Outro lixo aqui, ó. Ó, o biribone. Perigoso. Pegando o oi aí, mas tá bonito. Tem outro aqui, ó. Aqui do lado também. Olha, que legal. Isso aqui é pedra de mármore. Essa câmera aqui de negócio, mas o bicho é doce, ó. Não andamos nem, nem um quilômetro direito. Fora que nós deixamos lá atrás. Fora que nós ajeitamos, né? Aqui, se for parar de juntar tudo. É isso aí. Você quer vidro? É. Poxa. Esses caras aqui não economizaram nos detalhes, não. Isso é uma porta, cara. É, ué. Isso é um Blindex. Blindão, blindão. Medo, nada. Pô, aqui tem muito borboleta. A paruá? Olha ali, dá pra. Não põe não, já. Aí ele quebrou, mano. Ô, oh, gente, tá difícil. A toga d'água aí pra esse cara aí. Isso aqui, gente, é pra irrigação do plantio, né? Manutenção aí das hortaliças. O agricultor depende disso, né? É, na beira do rio. E aí vale conscientizar, né? E se acabar, o que será desses agricultores aqui? Lembrando aí a galera que eu saí de casa sem almoço, pra ver se a gente consegue achar alguma coisa pra comer. No meio do mato.
Ô, moleque. Ui, que lindo. Ele nem filmou. O bicho é ruim, e o bicho não ligou cair não, eu faço foda. Ele ficou assim também, não prestou atenção no chão, não. Porra, cara. O bicho nem reagiu. Cara, que lugar bonito, velho. Olha pra câmera que nem vi que ele tinha acabado. Será que é isso, hein? O quê? É de carne boa, será? Ou não, né? Tem coisa de água, pô. De bomba. Não sei, mas quando a enchente traz pra cá. Não, pode ter sido nós também lá também, ó. Casa de bomba. Placa solar. Pimenta. É doido, essa porra é ácida demais. É, galera, o negócio aqui é feio, é triste. A gente achou uma forma sustentável de extrair energia. Extrair energia, né? Olha só lá. Olha, interessante. Olha lá, perdi ali, vai. Meu Deus do céu! Temperou com isso. Não, pô, parece que tem que ser tomado. E já pensou? Epa, não, põe ele pra não esquentar. É o quê? É o quê? Aí, galera. Forma sustentável de extrair água do rio. Fonte aqui também, provavelmente é bebida de gado. E aqui é a placa solar, ó. Será que esse dá choque? Já não, não, isso lá. Pô, tá ligado, ó.
É a placa solar. Sistema solar aqui. 89 volts. Tem como desligar esse cara é prosa. Nossa, só isso. Você só tem que ver se dá chove. Diga. Não tem negócio de corte? Diz que placa solar não dá chove. Onde tem passar em ferroninho? Lá não, eu trabalho com isso também. Vamos passar em ferroninho aí, ó. Só dá choque na saída. Olha, no ninho aí, ó. Olha o ninho aí, tá ligado? Manda. Aí a placa é puxada dali, ó. Pra puxar a água daqui, ó. Tá vindo com você, né? Pareceu o quê? Um nego d'água. Da onde? Pode ser tipo um cavalo lá dentro. Mas você sabe o quê? Uma árvore dentro d'água. Não, mano, falar a verdade, se gravasse no celular é melhor, cara. Grava no seu, então. Cadê o cartão? O meu não tem cartão, não, não grava. Cala a boca. Cala a boca não, doido, ele quebra. Dá a câmera porque ele não... Essa é a forma do baiano brincar, viu, galera? Esse grava a forma de brincar. Eu não tô me tirando os outros, entendeu? Meu galera. Mas é sabendo, tô mentindo. Olha a mola. Fica lá mesmo. Bota uma bola só. Deu um pouquinho. Eu vou fazer dentro aqui. Amei, não tem que não. Ué! Free Fire. Esse é o Free Fire, foi comprado na Deep Web. O Free Fire não tá valendo nada não. Tá com o bonequinho assim meio alegado. Tá? Tem que ser um canal de vídeo. Voltamos para a beirada do rio, gente. Tivemos que fazer um contorno, porque passamos próximo à residência. Não filmei não. Passamos próximo à residência ali do pessoal, conversamos com eles, explicamos os motivos e passagem liberada. Gente, aqui, só que do outro lado do rio, foi onde nós filmamos a mulher de branco. Não, eu não. Ninguém filmou não, né? Você não abaçou no rapaz, acho que não filmou não. Acho que filmou, né? Tava filmando. Filmou, acho que filmou. Tava com medo do cachorro, como é que filmou? Meu Deus. O medo foi tanto do cachorro que o cara esqueceu de filmar. Aqui começa a ficar mais sujo, né? Mas comparado com o celular, tá bom. Eu sou que tirando o filme, eu não falei.
põe uma mão no negócio que é outro negócio. Celular, amor, você é a câmera profissional. Mas eu tenho que segurar aqui e olhar pro câmera. Tá bom. Ele não é celular, não, mas câmera. Profissional. Não, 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 é só com câmera profissional. É. Da Samsung ainda. Ah, desgreira. Gente, hoje a gente só tá com o objetivo de limpar o rio mesmo. Próxima parada que nós fizermos, que a gente achar uma fonte, a gente vai parar, né, para ver se acha alguma coisa, algum resíduo no fundo do rio aí. E próximo vídeo, galera. Já é sobrevivencialismo, né, Emerson? É, isso mesmo. Próximo vídeo aí, a gente faz o convite aí também pra galera de tudo um pouco aí. Se quiser estar com a gente também no próximo vídeo, a gente vai levar nem água, nem comida, só vai levar isqueiro e a mochila e as facas. Levar as facas e só para poder a gente tentar fazer um vídeo de sobrevivência. Ai, de acho. Tentar fazer uma série de sobrevivência aí para vocês. Então, se vocês já gostam dessa ideia de série de sobrevivência, a gente vai passar muitas dicas massa aí que a gente vem estudando ao longo dos tempos. Aqui não dá pra banhar, não. Mas pode ter sido da seca, da enchente mesmo. E é grande. Isso aí foi depois que E aí, galera? A gente vai falar aqui um pouco aqui sobre nosso rio aqui, né, galera? Como vocês podem ver aqui, nosso rio anda passando por dificuldades. De certo tempo vem baixando muito o nível da água aí. E tipo assim, galera, vamos reunir a galera de Jaborandi aí, né, para preservar aí nosso rio aí, porque é a única fonte que a gente tem aí. E como vocês já sabem, o rio tá secando aos poucos, né? É isso aí. E como assim, as pessoas vão assim nas fontes, vão tomar alguma coisa, passar um fim de semana, aí a pessoa não tem em mente mais aquele lixo que ela tá jogando ali no meio das árvores, atrás no chão ali, aquilo ali já é um grande progresso pro nosso rio acabar mais e mais. Que tá vendo a lixeira ali, contribui. Não custa nada pegar o lixo, pôr na lixeira. Juntar o lixo, né, galera? Não deixar prejudicar nosso rio. Porque tem espécies de animais, deixa o lixo aí. Espécies de animais acabam morrendo por causa desse lixo. E como vocês podem ver, tem muitas áreas que estão desmatadas. Isso é fato, né? Se vocês forem parar para pensar, analisar, são as matas, as florestas que estão beira rio, que ajudam a manter o rio, não deixam secar. Acho que vocês me entendem. E aqui também é o seguinte, porque não somos só nós aqui, eu, o Emerson, ou o Michael, aqui a Ronaldo e Romário, que precisamos só do rio. Aqui todo mundo precisa do rio, porque a cidade é suprida pela água do rio. E se acabar, aí agora já vai ficar tudo mais difícil. É isso aí, galera. Como vocês podem ver em reportagem aí, que a falta de água, cara. Falta de água é um problema sério, viu? Se vocês... Como vocês não sabem o que é sentir falta de água, se um dia vocês passarem por isso, vocês vão ver o sofrimento que não poder tomar água. E vai dar valor no rio que tem, na água, que é água e água potável, água boa. A água que nosso rio tem aí. É isso aí. Não saber dar um valor. Isso. Como o Michael disse, né, tem uma galera aí que fez um grupo, é, Michel? É o SOS Rio Formoso, SOS, né? SOS Rio Formoso, também tá ajudando bastante aí.
a nosso rio, assim, desenvolvendo esquemas e projetos. Preservação, né? De preservação. Tô certo, Michel? Correto. E galera, não é só nós seis, nós não somos apenas um grupo de dois canais do YouTube para fazendo graça e querendo se aparecer. Não. A gente realmente está preocupado, né, com o nosso rio, né, o Rio Formoso. Pelo nome dele você já tira, né, que a formosura deste rio é muito grande, mas infelizmente nós, ser humanos, estamos acabando as margens? Com as margens. Oi? O saco dele ali. Então, a gente está acabando com as margens do rio. Não estamos andando, não tem o quê? 5 quilômetros, né? Não tem nem isso, né? Não, galera, isso aí. Olha. A gente não andou isso tudo, não. Nossa, sacola já tá cheia. Isso aqui, galera, é só para vocês verem, ó. Isso aqui é uma das pequenas. Não tem mais, está atrás. Uma das pequenas coisas que a gente conseguiu retirar das margens do rio. Isso aqui é o que a gente achou ao redor do rio, mas se vocês... Nem andamos muito ainda, né? Para vocês terem noção do que o ser humano é capaz. Isso aqui é o quê? Como posso dizer? Luxúria, né? Vamos dizer. Vamos botar como luxúria isso da pessoa, aqui, né? Só, é um pequeno ato que vocês podem ver aqui, que é pouca coisa, mas é uma grande ajuda para o nosso rio. É, galera. Um lixo, galera. Prejudica demais o nosso rio, galera. Tirando também que lá embaixo nós já pegamos muitos lixos que estavam na beira do rio, já colocamos lá no lixeirinho, né? Tirando esse aqui, já tem muito mais lá pra baixo ainda. Então, fica aí nosso alerta pra vocês, gente. Vamos preservar, né? Daqui a pouco a gente vai encontrar uma fonte aí. Confesso pra vocês que é novo esse lugar pra mim. A gente vai encontrar uma fonte ali e vai mostrar pra vocês as belezas de como é bom a gente ter o que aproveitar nesse rio. Lembrando que isso aqui também é causa de foco, ó. De mosquito da dengue. Isso é verdade. Prejudicial à saúde da gente, não só mosquito da dengue. Em geral, né, velho? Em geral. Por exemplo, a Jaboradinha tá passando por epidemia de... Muriçoca. Muriçoca, pernilongo. Isso é doido. Cheio de caroço aqui, não tô mais aguentando. Então bora continuar a caminhada. Gente, decidimos voltar. A turma tá toda ali atrás. Decidimos voltar aí, andamos muito já. Aí a mata começou a ficar mais fechada. Tava um ponto de descontração aqui. Passa um pouco de tempo. Galera toda se divertindo. Pegou o quê? E aí, a gente vai encontrar ali uma fonte ali pra gente poder mergulhar. Pensei que ia dar um mortal. Então, fica com a gente aí. Eita! Olha a tripinha! Ei, sossego, velho! Olha a tripinha lá, ó! Galera, já deixamos o lixo já no local apropriado. Eu já saio, mas eu tô passando, né? Ora não. É desgraça. É um momento de lazer de Biel. Já deixamos o lixo no local apropriado, né, Merson? Fernando. É assim. Mais um momento. Romário. Ronaldo. Ediel. Ediel, o tripinha seca. Então, estamos aqui num lugar merecido pra gente. Não vou filmar a gente banhando, não. Mas. Filma, eu quero banhar, doido. Aí, já vem filmando. Não, e os outros vão ficar com vontade de banhar. Ah, banhar também. Aqui é o esquema, pô, sou lá no tripé. É ali, ó, o negócio aí que eu faço. Valeu, gente. Vai, vai, vai.